senhor. Dawson, venha, ou vai perder a diversão. Certo. Atirar! Estive olhando seus documentos. Não se preocupe comigo, senhor. Estou pronto para servir ao rei e à pátria. Escute, filho, se você achar o acelerador e a ré quando te mandarem, já será bom. Pegue isso, por favor. E venha conhecer a Bess. A mulher dos seus sonhos. Achei um novo motorista, rapaz. Ela não gosta de palavrões. Finch. Edwards. Nunca fez isso antes? Fez o quê antes? Não se meta, McManus. Não se preocupe. Ela vai cuidar de você. Certo, rapazes. É hora de agir. Nossas ordens são para atravessarmos as linhas alemãs, destruindo as posições de artilharia no caminho. Finch. Sim, senhor. Depois disso, vamos avançar na cidade francesa de Cambrai, onde me garantiram que tem vinho, mulheres e música. Então vocês vão gostar. McManus, não? Meu Deus, estamos em boas mãos ou não, rapazes? Calma, McManus. Lembre-se, rapazes, façam o seu trabalho, cuidem uns dos outros. E a Bess vai cuidar de todos vocês. Que o senhor tenha piedade das nossas almas. A gente vai superar isso, não é, Edwards? Ah, claro. Em frente, motorista! Maldito pombo está soltando penas! Soltando penas, McManus! Pombos têm penas! Vou arrancar cada pena deste maldito! Calma aí! Esse pombo pode salvar sua vida! É a nossa única linha de comunicação! Tá tudo bem aí, Edwards? Sim! Estou começando a pegar o jeito disso! O que você fazia antes da guerra? Dirigia um carro. Era um chofer. Parada total! Aqui está bom! A infantaria vai no primeiro apito. Depois nós seguimos! Deus do céu! Já viu algo parecido? Infelizmente, sim. Ouçam, vamos acabar com as armas perto daquele moinho. Abra o espaço para nossos rapazes! Este é o sinal! Velocidade total! Disparos a caminho! A artilharia está acabando com os nossos rapazes! Não deixe aquelas mortes serem em vão! Ande! Pegaram um dos nossos! Olhe pra frente! Dirija! Estamos indo devagar! Finch, qual é o problema? O motor está bom, senhor! É a lama! Artilharia! Eu gostaria de não ser um alvo, novato! Ache um lugar para poder atirar aqueles canhões! Se pudermos eliminar mais rápido, nossos homens avançarão!
Entendido.
dia só está começando! Estamos indo para as ruínas, abrindo caminho para a portaria! Artilharia deles está lá!
meus ouvidos! Estão zunindo! Boa pontaria! Entendi! Isso aí! Ela está roncando como uma leoa! Rápido! Destrua aquela arma! Acerte ele! Ótimo trabalho, rapazes! Avançar!
mais uma eliminada! Você me entendeu? Senhor! Senhor!